os arcanos e a polaridade deles. Você sempre tem o jogo polar. Tem arcano bom, arcano ruim. Cabe vocês decidir. Já falei para vocês, se eu quiser enriquecer, ter a mulher que eu quero, o dinheiro que eu quero, e não ter mais problemas cardíacos, e ter uma saúde de ferro, virar um adolescente, rico de morrer, é fácil. Só que isso, que vai ser uma aparentemente felicidade, vai me trazer sequelas terríveis. Porque isso vai se repercutir em mal. Tudo que você faz ligado ao mal, o bem é aparentemente bem, porque isso vai dar tudo problema para vocês. Vai virar tudo problema, vai virar encrenca problema. É como o pai de santo que usa a prática da esquerda. Tudo se repercute em coisa ruim para ele. Vocês conhecem alguém que usa do mal e dá certo? Não dá, não tem como. Tem cara que é vigarista, tem políticos corruptos, mas eles não têm sequelas. Por enquanto, vão ter depois. Por quê? Porque eles estão sendo úteis para aplicar um karma negativo, porque precisa. Não é bem assim. Mas quando eu falo na iniciação, não. Iniciação é diferente. Aí é jogo, são valores. São valores que você joga na iniciação. E o jogo é da esquerda ou da direita. É simples, não tem meio termo. Ou é esquerda ou é direita, não tem em cima do muro. Direito o que é? Amor, ética, justiça, felicidade, saúde, prosperidade, riqueza, pelos valores da riqueza, pela aplicabilidade dos valores da riqueza. É isso aí. Consciência, sabedoria. Esquerda. É o contrário. É morte, destruição, doença, azucrinar, arrebentar. Tudo que é ruim é do lado esquerdo. Então é bem simples, né? Agora, o que que eu tenho? Tenho coisa ruim? Tenho. Tenho coisa boa? Tenho. Mas eu quero trabalhar o lado bom. Então eu vou pro lado bom. Tá aí. E você é respeitado. A decisão que você tomar, vale. Decidam sempre pelo lado do bem, lógico. Juramento e assumir a sua missão. De uma forma ou outra, vocês vão ter que fazer um juramento. O juramento não é na hora, não. Mas quando eu assumir ir para lá, é o meu juramento. Eu assumi ir para lá, para cá. O meu juramento é aquele. Eu assumi isso. Já é o juramento. Juramento é um momento só, onde você não jura para ninguém, não jura para entidade alguma, não jura para instituição alguma, não jura nem para Deus nem para o diabo, mas você jura para você, para sua consciência, que você quer aquilo lá. Ou seja, você está jurando para quem? Para o seu mestre, que é você mesmo. Lembra que eu falei? A gente bateu bastante para ficar claro. Agora é mais fácil vocês entenderam. Então vocês juram para quem? Para o mestre de vocês, que não é externo, são vocês mesmos. É o espírito que vem comandando as personalidades em 1.664.500.104 anos. Então o juramento que vocês vão fazer é isso. Quando vocês decidirem, é ali que eu vou, é o juramento. Ficou claro? Não é uma sessão solene, não sei o que lá, e vem, não. É uma decisão. Tomei a decisão, é o meu juramento. E quando você faz aquele juramento com seriedade, quero isso. Pronto, você se reveste de forças, a tua alma se insufla, o seu espírito fica aceso e aquilo dá uma validade. Ou seja, registra isso, está válido. Porque se não tiver essa caracterização, não é válido. É uma sensação de aceitação, quero aquilo real, não é forçado, é natural e quero mesmo, pronto. Isso se reveste, aconteceu e esse nunca mais tira. Várias encarnações, esquece. Eu já fiz isso em outras, a gente é compromissado. Só que nessa, repete. Na outra que eu nascer, vou repetir. Isso sempre é, porque eu sou uma outra personalidade, eu nunca existi antes. Ademar nunca existiu. E quando eu morrer, Ademar nunca vai existir no futuro, porque eu não sou Ademar. Eu sou um espírito que já foi Maria, já foi um monte de outras personalidades. E Ademar é uma só. Morreu, desmanchou. Só que os valores vão para outra personalidade. Se eu for mulher, vai ser mulher. Se for homem, vai ser homem. Se eu for chinês, vai ser o chinês que vai nascer. Se eu nascer na África, vai ser na África que eu vou nascer. Onde eu nascer? O juramento, você não quebra. O juramento você já fez. Só que você tem dois caminhos para trabalhar. Na hora que você aceita um, você já aceitou os dois. Não dá para enganar. Quando eu falei aquele, eu já citei aquele também. Aquele como não, e esse como sim. Só que eu tenho algo que eu vou ter sempre, chama-se livre-arbítrio. Qualquer momento, o livre-arbítrio é respeitado. Eu já citei os dois. Só que um é não, não quero. E o outro é sim, eu quero. É bem claro. Você aceita os dois já. Mas eu posso mudar. De repente eu falo, não, eu não quero mais isso, agora eu quero aquilo. Eu já citei os dois. Quero o quê? Quero mudar. Só que tem que ser sincero também. Quero mudar mesmo. Na hora que eu tiver convicto que eu quero mudar, eu mudo. Posso, por exemplo, errar. Sou egoísta, vou pro mal, de repente eu quero mudar. Mudar para o bem? Posso. Muda para o bem, não tem problema nenhum. Só que você tem que quebrar um juramento e refazer outro juramento. Mas quando você aceita, você renega automaticamente. Aceitou um, renegou outro. É automático. Mas você pode mudar em qualquer vida, mesmo nessa vida, noutra vida. Agora também não pode ser um cara que fica trocando. Porque se o sujeito é troca-troca, ah, vou mudar para quê? Ah, já tem o carro, já tem iate, vou mudar para lá. Isso fica aí como poupança. Isso não existe. Se você for fazer isso, você nem entra no processo. E você vai entrar quando? Quando você tiver convicção. Quando você é confiável. Quando você fala, não, essa mulher aí, que ela marcar, ela vai cumprir. Aí é confiável. Aí você entra. Mas se já fica ali, aí não entra. Porque é para mudar amanhã. Ah, eu não entendi direito. Não existe não entender o direito. Ah, mas me enganaram. Não existe me enganaram. É você que decide. E você só decide quando tiver condições de decidir. Mas pode mudar.
É o jogo da esquerda e da direita. Vamos pegar dois arcanos. Você pega, por exemplo, o arcano 9 e o arcano 10. O arcano 9 pode ser negativo. O arcano 10 seria o positivo. Então você vê o arcano 9 e o arcano 10. Só que quando ele é positivo, ele tem uma configuração como 9 positivo. Quando ele é negativo, ele tem uma configuração como 9 negativo. Ou positivo, o arcano 10 positivo. Quando é 10 positivo, ele tem uma configuração que você sabe que é positivo. E tem o 10 negativo, que ele tem uma configuração que diz que ele é negativo. Os dois podem ser positivo e negativo. O 9 pode ser negativo para ela e o 10 positivo. Para ela, o 8 pode ser o negativo e o 9 positivo. Só que o arcano muda. O da esquerda e o da direita é diferente. Ele mostra-se diferente. Mas é o mesmo arcano. Um mostra uma situação de construção, outro mostra uma situação de destruição. Você já sabe. É o mesmo arcano, mesma situação, mesmo desenho, só que o resultado está sendo outro. Um está crescendo, o outro está diminuindo. Um está construindo, o outro está destruindo. Cada um tem os seus arcanos. E não precisa ser sequencial, não. Às vezes o cara tem um arcano 12 e o arcano 1. Não sei, depende. Depende de como ele está, da missão, etc. Na hora que você assume o juramento, não, quero dar direito. Bom, quer o da direita, tem que fazer. Não adianta, eu vou deixar pro mês que vem. Não, depois do Natal, não, depois do Carnaval. Fevereiro é Carnaval, março. Depois de março, eu vou iniciar. Não, jurou é naquele momento pra frente. O quanto você vai jogar, depende de cada um. Mas é válido ali. Não tem esse negócio que vai ter validade, durante 90 dias você não paga a prestação. Não, é no momento. Jurou, já tá. Você já é de lá. Pronto, aguenta o baque agora. E olha, não tem perigo. Não tem risco, se você fizer certo. Se fizer errado, aí tem perigo e tem risco. É aquilo que eu falo, tem que assumir a missão no ato. Vantagem e desvantagem da iniciação de Melquisedeque. A desvantagem é que ela é muito restrita para poucas pessoas. Pessoas como eu, tem 12 só aqui no mundo, que estão fazendo a mesma que eu estou fazendo. Tem 12 só. E outras tem 12, outras tem 15, outras tem 20, outras tem 32. Depende de cada arcano, depende de cada missão. Tem missões que são 33 só. Tem missões que são só 3 que tem. Tem missões que são 7 que tem. Tem missões que são 12. Eu estou num desses grupos aí de 12. Então tem 12 pessoas comigo no mesmo processo. 12. Não sei quem são. O que, que é o arcano? O arcano, para você entender, ele tem tudo o que você tem que fazer. Ele tem a tua missão, ele tem a tua condição. Quando eu quero alguma coisa, é o arcano. O arcano é que tem tudo. Ele te dá tudo o que você quer. Quero entender uma coisa. Aquele arcano que vai me dar. Eu preciso ter material para fazer isso. Porque eu estou no mundo físico, eu tenho que ter material, eu tenho que render coisas para poder fazer aquilo, é o arcano que vai dar. É através dele que faz acontecer. Então eu não posso misturar as minhas coisas particulares com as coisas da obra. O que é obra, que é a obra de Melquisedeque, que é o arcano. Esse é o arcano maior. O que é meu arcano, personalidade, Ademarno, aquele é arcano pesado, é maior. É obra, é missão completa. O que, que você está envolvido quando você está na iniciação de Melquisedeque? Lembra o que eu falei? Por isso que eu já falei antes. Humanidade, primeiro, você tem que estar comprometida com a humanidade, com o que traz evolução, com a humanidade, então você está na iniciação do rosto direito dele. Agora, com a humanidade, para destruir a humanidade, para atrasar a humanidade. Também com ele, só que você é da esquerda. Né? Ele que gera os dois. Você tem que trabalhar para a humanidade, trabalhar para a evolução. Só isso. Você estando isso, você está na sua missão. E ele que vai dizendo o que você tem que fazer, como é que você tem que fazer. Vai criando condições. É o arcano. Se você transformar aquele, esse é mais rápido. Se aquele ficar pesado em você, esse é mais lerdo. E assim vai. O importante da desvantagem é isso, que ela é muito fechada, muito restrita. Quantos grupos de 12 tem? Eu não sei, eu não tenho consciência para saber. Por quê? São faixas. Então você tem faixas, nessa faixa tem 12. Aí você tem uma faixa acima, tem mais 12. Tem faixa abaixo, duas abaixo, cinco abaixo, mais 12. É um processo assim. Porque você é iniciado em conjunto com a missão. E aí tem que ser 12. É o trabalho. E no caso eu sou um nono. Tem 12. Tem um, dois, três, tô no nono. Então sou um dos 9. Tô com o nono deles. Só que eu não conheço os outros. Mas um dia eu vou conhecer. E aí fica forte. Um dia a gente vai se unir, os 12. E aí faz acontecer. Esse é o segredo. Aqueles que são 3, quando se unir os 3, faz chover. Quando se unir os 7, faz chover. Quando unir os 12, faz chover. É assumir a missão. Tem que assumir a missão e tem que fazer acontecer. Seja ela qual for, a gente, embora não entenda, não saiba, vai acabar sabendo e vai acabar entendendo. Não tem que ter pressa. Tem que buscar o que quer. A desvantagem é isso daí, que ela é muito restrita, ela é muito séria, ela é muito pesada, ela é muito forte, ela é muito intensa. E às vezes a gente não tem capacidade de absorver. Eu recebo coisas que eu não tenho capacidade de receber. Não sou nada especial, não. Entrei nessa, agora aguenta. Você que mandou entrar, agora aguenta. Mas tem vantagem. Nessa viagem que a gente fez para a Índia, o que eu recebi lá foi um absurdo. Eu não sei quando é que eu vou ter condições de pegar isso daí. Tô tentando, mas não é fácil. Essa é a desvantagem. E a vantagem é que é a certeza de sucesso. Você tem certeza de sucesso, tem certeza de consciência, certeza de crescimento, porque você está
está na missão, está na obra dele, está definido. Aí tudo vai acontecer da melhor maneira possível, da melhor maneira favorável. As coisas vão se encaixando na sua vida de uma forma favorável. O karma vai sendo ajustado, as experiências vão ocorrendo, que nesse caso que eu falei, deficiência minha, vem um facilitador, problema que eu tenho, vem uma resposta, e você é ajudado nesse aspecto. Mas tem que se fazer por merecer. Aí a coisa vem. Se você fica esperando só, não vem nada. São as vantagens. É uma iniciação direta, 24 horas por dia. Tem apoio integral. Tudo que você precisa, tem. No momento que for preciso. E tem a desvantagem de ser restrita, muito restrita. Mas é restrita por grupos. Cada um tem a sua. Mas não tem limites. Não, acabou. Só tem 500 no mundo. Não, isso não existe. Porque a iniciação de Melchizedek tem que ser para a humanidade inteira. Mas pouco se interessa por isso. Tem gente na China? Tem. Tem gente na Ásia? Tem. Tem gente na África? Tem gente nos Estados Unidos? Tem. Tem várias pessoas. Mas são poucos. É uma iniciação fechada. Posso pedir para a humanidade. Aí é meu. É meu arcano. Aí é meu problema. Agora, se eu tiver que ser útil e tiver que estar aqui na Terra mais 15 anos, eu vou viver mais 15 anos. Com o coração estrumbicado, sem estrumbicado, vai melhorar, vai piorar. Sei lá eu o que vai acontecer. Mas se eu tiver que ficar 15 anos, eu vou ficar 15 anos. Se eu chegar a morrer amanhã, essa personalidade já tem que ser mudada. Eu tenho que vir com uma outra forma. Tenho que trabalhar de uma outra maneira. Mas em 2, 3 anos, eu tô aqui de novo. Não muda nada. Porque personalidade é efêmero. O que interessa é o teu conteúdo, é o teu espírito. Isso não interessa. Essa personalidade aqui não é nada. Daqui a alguns anos, ou sei lá quando eu morrer, isso vai se desmanchar e acabou. Nunca existi antes, nunca vou existir depois. Desmancha tudo, acabou. O que ficar de foto aí é o que vai sobrar. O que ficar que eu deixei é o que vai sobrar. Mas eu não sou isso daí. Sou outra coisa. Então é esse que interessa. São as vantagens e desvantagens. Tudo que você precisa, você vai ter, no momento certo. Por isso que a gente não pede nada. Às vezes eu peço. Né? Já pedi até publicamente, mas não foi pra mim. Pedi pros outros. E ele dá. Ele ajuda, ele interfere. As consciências e inteligências iniciadoras, automaticamente, junto comigo, tem seda pesada. Muito forte, muitas consciências. Eles ficam ouvindo tudo que a gente fala. Quando você começa a falar muito, eles chegam perto, vai devagar. Menos, menos. Fica por aí, aí te dá um toque. Então você sabe onde você está, você tem ajuda. Não tem problema. Mesmo que a gente esteja fazendo uma coisa errada, eles são tão legais que eles viram as costas, vão dar uma voltinha, deixam você fazer a coisa errada, depois eles voltam. Não dão bronca, não puxam o tapete. Não tem problema. Porque sabe que é necessário fazer uma coisa errada também. É necessário. Faz parte da vida. Eu não estou incentivando isso, mas eu estou incentivando o livre-arbítrio. Se eu tenho que usar o livre-arbítrio. Agora eu pago por isso. Vou pagar isso aí. Fiz errado, vou pagar. São essas consciências que nós vamos falar muito delas para vocês. Os sete mestres maiores e seus raios vinculados ao raio do discípulo. Existem sete mestres, sete raios, e nós temos um raio. Tem o meu raio. Eu sei qual é o meu raio. É o raio que o parta. Não, mas tem um raio. Cada um tem um raio. E o que acontece? Eu vou trabalhar no meu raio. Mas não quer dizer que eu não possa trabalhar no outro raio. Lógico. É que nem o pessoal fala, São Germano. Todo mundo fala que ele é do sétimo raio. Ah, é do sétimo. Não, é do quinto nada, é do sétimo, você não sabe nada. Não, é nada. Ele é de sete raios. Agora, qual é a missão dele? Depende do momento. Tem hora que ele está no segundo raio, tem hora que ele está no quinto, tem hora que ele está no sétimo. Ou seja, cada mestre tem os outros seis dentro dele. Depende do que ele for usar. E nós também, nós pertencemos a um raio que é o nosso facilitador. Mas não quer dizer que eu tenha que trabalhar naquele raio. Se outro raio precisar, eu vou trabalhar no outro raio. Problema nenhum. É uma questão de trabalhar no sétimo. Para poder existir a evolução. Se eu sou da luz, vem da luz, por que, que tem tudo isso? Porque luz não existe ainda, luz é ideia. Se você olhar as estrelas que existem no firmamento, é luz, luz compactada. Agora, a experiência dela onde está? Está tudo tendo evolução. Você acha que só tem vida na Terra? Eu vou te contar um segredo. Todas as estrelas têm sistemas planetários. E todo sistema planetário tem vida. Mas por que, que eu não vejo? Por que, que a ciência não sabe? Por que, que ninguém fala? Por que, que eu não vejo? Por que, que não tem? Porque onde está a tua consciência? Aqui. Então você só vê aqui. Na hora que você tira a tua consciência aqui, põe numa outra estrela, e a nossa nem está ainda na estrela. Ela está na Terra ainda inconsciente. Então, quando você põe a consciência daqui numa outra, você vai ver que tem tudo igual. Se você pôr num outro, vai ter tudo igual. Tem planetas? Tem. Tem evolução? Tem. Está lá no outro também. Só que a tua consciência não está. Como é que você pode saber o que, que tem naquela estrela se a tua consciência não está lá? Não está nem dentro da gente ainda. A gente é mais inconsciente do que consciente. Quando você estiver integralmente dentro de você e integralmente dentro do seu sistema, você vai ver que existem outros sistemas. Ou seja, não tem uma estrela no universo que não tenha sistema planetário. Não tem um planeta, um deles pelo menos, que não tem uma vida, que não tem uma experiência. Está tudo acontecendo agora, simultaneamente. Só que quem não está lá? Eu não estou lá. Minha consciência está aqui. Ela não chega lá. Quando a minha consciência não estiver aqui, ou estiver aqui, e eu levar a minha consciência lá, eu vou ver que tem. Vida universal, todas as estrelas têm experiências.
Só que, como é que funciona? Agora vocês vão entender. Está tudo tendo. Só que a consciência, eu não tenho consciência integral de estar em tudo no mesmo tempo. E a maioria não vai ter nunca. Por quê? Ela vai desta consciência para o próximo sistema. É uma outra consciência. Para onde que nós vamos? Nós vamos para um outro sistema. Um outro planeta, um outro sistema. O quinto sistema é Vênus. Não é o planeta Vênus, é sistema Vênus. Quando a tua consciência for lá, as outras não têm vida. A tua vida vai ser naquele planeta, naquela estrela. Quando sair de lá, você vai para uma outra, a tua vida vai lá. Então, a tua consciência, ela vai migrando de estrela em estrela. É infinito isso, não para nunca. Tudo já existe, tudo está acontecendo, só que a tua consciência não está. Mas Deus está mantendo tudo isso. Não existe tempo. Tempo é eternidade. Sempre existiu, sempre existirá. Não existe tempo. A gente sempre fala isso. A gente não entende isso. Como é que não existe tempo? Não, não tem tempo. Não tem dia no universo. Chamaram o dia aqui, a volta da Terra. Mas a volta de cada planeta em torno dele é o dia dele. É diferente. O tempo é diferente, a situação é diferente, a experiência é diferente. Todas as estrelas têm planetas, todo planeta tem experiência, está tudo acontecendo agora. Só que para minha consciência, não tem nada acontecendo. Só está acontecendo aqui. Por quê? A minha consciência é limitada aqui. Eu não tenho consciência que possa sair da Terra. Eu não posso entrar no Sol. Eu não posso entrar em outro planeta. Porque a minha consciência é Terra. Na hora que eu pego a minha consciência e coloco consciência de Mercúrio, eu sei que tem algo em Mercúrio. Que ela tem algo em Vênus. É a minha consciência que vai ampliando. Todos nós somos da Terra. Agora, quando você tira a sua consciência e coloca no outro foco, aquele foco existe, passa a existir. Aí está numa outra estrela. Aquela vida naquela estrela passa a existir. E a vida é universal, tem vida em todo lugar. Qual é a diferença? A tua consciência. O passado já existiu. Tudo que aconteceu, sempre existiu o passado. Tudo que aconteceu ontem para você na sua vida, sempre existiu. Tudo que vai acontecer amanhã, que você não sabe, já existe, sempre existiu. O que que não existe aí? Você conectada com o passado que sempre existiu, nem com o futuro, porque a sua consciência é móvel, ela está seguindo a evolução à medida que está acontecendo. Mas isso sempre existiu. Nós não temos cabeça para entender isso. Mas tudo existe, tudo sempre existiu. A eternidade, isso se chama eternidade. Está tudo em movimento, não tem nada parado. Parei agora? Não, não parou. Agora, já foi. Agora, já foi. Agora, já foi. Não, não tem parado. Está tudo em movimento. Enquanto a tua consciência está em movimento, é isso que você vê. Passado já foi. Eu não consigo captar o passado. Futuro não aconteceu. Eu não consigo captar o futuro. Mas se eu conseguir parar isso, parar pela consciência, aí eu entro. Aqui é passado. Ali é futuro. Estou vendo tudo que aconteceu ontem. Estou vendo tudo que aconteceu hoje. Mas como que é possível? É a sua consciência que vai entrando. É a sua consciência que vê tudo. Agora, da mesma maneira que tudo que aqui na Terra já existia antes, e tudo que vai acontecer no futuro já existe, em todos os planetas, de todas as estrelas, é assim também. Nós não temos mente para entender isso. A nossa mente é muito limitada. É uma coisa de louco. Imagina separar o tempo. Agora, parei o tempo. Pronto. Aí eu entro no tempo, tô no passado, tô indo pro passado. Tô vendo tudo acontecendo ao contrário. Aí eu vou pro futuro, tô vendo tudo que vai acontecer no futuro. Aí eu volto pra cá. Pronto. Aí eu entro na roda viva. É a mesma coisa que você entrar numa roda gigante. Não, sabe esse brinquedo que fica rodopiando assim? Ele tá parado. Aí você vê o parque inteiro. Pra onde você olha, você vê o parque. Aí você entra no brinquedo e ele começa a rodar. Você não vê mais nada. Você só vê o brinquedo ali. Você não consegue ver mais nada. Tanta velocidade, você não tá vendo nem o que tá acontecendo. Nem vê imagem, tão rápido que é. Muito rápido, você não vê nada, não vê nada. É assim. Parou de novo. Aí você sai tonta, aí começa a ver tudo de novo. É assim que acontece. É um vídeo, é um grande vídeo. Pra que tudo isso? É consciência. O que você tá aprendendo? Você tá aprendendo. Porque pra absorver tudo isso é difícil. Você tem que fazer o quê? Vive cada uma. Aí você vai viver aqui na Terra quanto? 4 bilhões, 320 milhões de anos pra saber tudo que é da Terra. Aí você vai pra um outro planeta. Você vai viver quanto? 4 bilhões, 320 milhões de anos. Só que nunca para de ter. Não é ter fim. Isso é essa experiência que você tá vivendo. O dia de Brahma é quando você fecha a Terra. É um dia de Brahma. Acabou. Aí vai pra noite de Brahma. Depois vai ter um outro dia, que é um outro sistema, uma outra vida. Tudo repete de novo. Sempre do simples para o complexo. E vai acumulando, vai acumulando. Então, Deus, o que que fez? Ele imaginou isso daí. É uma ideia. O futuro, você ainda não viveu o futuro, mas já existe. É uma ideia. Tá pronto. O passado era uma ideia. Você já fez acontecer. O que que nós somos? Nós somos aqueles que vamos realizando a evolução. Vai fazendo acontecer. E a nossa consciência vai pegando a ideia do passado e vai criando a história do passado. Aí está no presente. Está criando a história do presente. E vai entrar no futuro criando a história do futuro. Nós é que criamos. O que que nós somos? Deuses? Primeiro, como deuses, a gente criou tudo isso. Depois, como deuses, a gente veio fazer acontecer. Sabe o que a gente faz? Realizar isso daí. A nível humano, sim, porque é polar. Mas a nível espiritual, não tem livre-arbítrio. Não existe livre-arbítrio. Lógico. Espiritualmente, não. Já tá. Por exemplo, eu sou humano e o espírito permite que eu faça e que eu decida. Então, eu vou dizer sim, não, sim, não, sim, não, sim, não. 20 vezes.
vezes. Já sabia, já sabe tudo. Por isso que ele sabe quem é quem. É uma loucura. No mundo espiritual, não tem dúvida, é certeza. Não tem livre-arbítrio, é certeza. É só no mundo, o físico é polar. Aí tem livre-arbítrio aqui, aqui tem. Agora, por mais que você decida, eu quero ou não quero, quero ou não quero. Uma hora eu vou querer ou não querer, definitivamente. Mas para que eu decida permanentemente que aquilo não vai acontecer, eu não vou aceitar aquilo, isso não tem que ser possível de acontecer? Então já existe no espiritual essa possibilidade. Senão não vai acontecer. No final é uma só, porque eu decidi. Aqui, no mundo físico, sim. Mas um dia você vai ter que decidir, não vai ter que decidir? Tudo bem, você que decide. Mas aqui no mundo físico. Mas no mundo espiritual não é você que decide. É você, não personalidade. É você, individualidade. Ali sim, ali você decide. Então no mundo espiritual, é mundo de certeza. Ali não tem livre-arbítrio. O mestre não tem livre-arbítrio. Esse mestre não. Esse espírito não tem livre-arbítrio. Não existe livre-arbítrio lá. Lá não tem polaridade. Lá tem já tudo concretizado. Existe mal? Existe. Existe erro? Existe. Mas não é escolha. Vocês têm que entender o que é livre-arbítrio. Livre-arbítrio é você poder optar. Eu escolho esse ou escolho aquele. Do jeito que eu quero. Na minha consciência. No mundo espiritual, não. Lá já está projetado tudo que você pode escolher de bom, tudo que você está projetado de ruim. Já está escolhido. Mas você, como personalidade, sempre vai ter livre-arbítrio. Mas como espírito, não. O seu mestre sempre sabe qual que é que você vai escolher. Por isso que eu não engano ele. É espiritual. Ele sabe. Um dia você não vai ter que decidir. Mas para você decidir, não tem que ser possível. Senão você não vai decidir. Isso já está determinado. Porque tudo já existe sem existir. É a vivência. Ou seja, nós criamos um mecanismo tão espetacular como ideia. Está tudo engendrado. Só que nós não vivemos isso. Por que que nós somos deuses? Estamos aqui ignorantes. Para vivenciar tudo que nós criamos. Interagindo em todas as possibilidades. Só que para ser possível, tem que ser antes possível. Tem que ser criado lá. Não pode criar nada que não seja possível. Eu inventei uma máquina que nunca existiu. Não, ela tem que existir. Tem que ser possível. Senão você não cria. Eu vou comer um elefante de uma vez só. É possível isso? Então não está previsto. Mas se eles tivessem previsto isso, eu comeria esse elefante. Sei lá eu como. Mas não é previsto acontecer isso. Então é impossível comer um elefante de uma vez só. É impossível eu pegar essa televisão e enfiar dentro do meu vidro. É possível isso? Não é possível. Então não está previsto no espiritual. Mas se fosse previsto, eu pegaria essa televisão e enfiaria no meu vidro. Meu vidro cresceria. Era uma borracha e enfiava dentro. Mas se fosse possível, mas não é possível. Quando a gente olha espiritual, espiritual não tem polaridade. Ele cria polaridade, mas não tem jogo polar. Lá é tudo decidido já. Então o livre-arbítrio já está decidido. Está tudo decidido lá. Agora, aqui não. Aqui é outra coisa. Porque lá já tem o jogo. Lá você já sabe que você tem que começar com o mal, com o erro, com a burrice, com a cretinice, transformar tudo isso e sair tudo no bem. Isso já existe lá, já está determinado. Aqui é a realidade. No mundo humano é a realidade. Agora, quando eu entro no espiritual, encontrei meu mestre, aí eu não erro. Aí eu sempre vou no certo. Sempre vou fazer o que já está escrito. Agora, eu não estou no mundo espiritual. Aí eu estou na polaridade. Aqui é polar. Aqui eu escolho. À vontade. Erro quanto eu quiser, mas a decisão final já está lá. Todo mundo sabe quem é da esquerda. A hierarquia sabe. A hierarquia sabe todo mundo que é da direita. Sabe toda a transformação do mal e bem. É tudo projetado. Só que nós não temos consciência para isso. Aqui não tem ninguém que cometeu crime no passado. Nós já fomos da esquerda, gente. Nós já fizemos tanta besteira que você não faz ideia. Só que nós não temos consciência disso. Apaga. Por isso que a gente apaga a vida anterior. Senão você não vive essa. Você vai trazer os traumas, as besteiras da vida passada para essa, você não vive nem essa. Cada vez é uma personalidade. Só que o espírito não. O espírito sabe tudo. Tem todo o registro, tem todo o comando. Ele que ajusta as experiências, te dá a melhor condição para trabalhar, mas já está tudo definido. Eu já sei o que, que eu vou ser. Direitinho. E não tem como não ser. Porque está lá, o que está lá é o que vai acontecer aqui. Livre-arbítrio existe aqui, no mundo polar. No mundo espiritual, não tem livre-arbítrio. Já está tudo determinado. Existe o mal, existe o bem, existe tudo. Mas não tem escolha. Lá não tem escolha, já está determinado. Aqui não. Tudo isso é 100% escolhido. Cada vez que a gente vai falando de Melquisedeque, a consciência dele vai encorpando. Mas é importante nós sempre lembrarmos que para entrarmos nessa iniciação, automaticamente, sempre é o mesmo ponto. A gente tem que se envolver com a humanidade, tem que trabalhar em prol da humanidade, de qualquer maneira que seja. Tem que trabalhar em prol da evolução, em prol da melhoria geral do homem como um todo, da sociedade, da família e principalmente preservando as condições mínimas do nosso planeta. Muitas pessoas que trabalham com ecologia, estão trabalhando na obra de Melquisedeque, não tem nada a ver com a iniciação dele, mas estão de uma forma ou outra ligados com isso. O governo oculto do mundo, ele é realizado por uma figura central que nós chamamos o grande arcano, o grande mistério, ou mistérios dos mistérios, que é a consciência maior que tem como corpo físico o próprio planeta Terra. E como Deus é uno em essência e trino em manifestação, ele é uno em essência como Melquisedeque em trino em manifestação através de aspectos que
ele vai assumindo ao longo do tempo. Hoje, a trindade que corresponde a Melquisedeque chama-se Akdorje, Akgorje e Maitreya. São os três aspectos dele. E Deus é séptuplo em evolução. E os sete aspectos de Melquisedeque são sete arcanjos, os sete anjos diante do trono, sete prajapatis, sete Elohims, sete candeias, sete luminares. Tem um monte de nomes de sete, mas são sete, que são os sete planetas, sete corpos planetários, que representam sete planetas visíveis. E aqui entra o Sol, a gente sabe que Sol é uma estrela, não é um planeta. Entra a Lua, a gente sabe que Lua também não é um planeta, é um satélite. Mas para efeitos cósmicos, como consciências envolvidas com a humanidade, nós temos sete. Então nós temos o Sol, temos Mercúrio, depois temos Vênus, temos Marte, temos Júpiter e temos Saturno. São sete. E a Terra representa o centro da evolução. São sete aspectos. E estes sete arcanjos, a gente tem como o grande arcanjo, que a gente vai falar depois, é Micael, depois nós temos Gabriel, nós temos Samael, Rafael, Saquiel, Anael e Cassiel. São sete arcanjos. E esses sete, por sua vez, vão se multiplicando em sete, dão 49. Esses 49 em sete dão 343. 343 em sete, 2.401. E aí vai de 7, 7, 7, 7, 7, até chegar na gente. Só que nós estamos muito afastados no processo evolutivo e nós estamos lá no fundão. Quer dizer, lá no final dessa pirâmide. Mas nós somos um sétimo de alguma coisa. Cada um de nós tem conexão com mais seis pessoas, formando uma unidade. Ou seja, existem sete aspectos equivalentes ao nosso, do mesmo valor. Então existem sete Ademares por aí, que pode ser Ademar homem, Ademar mulher, como existe sete João, sete Maria, sete Pelés, sete Ronaldinho. Então tem sempre sete. Só que os nossos equivalentes, eles podem estar do lado da direita, como podem estar do lado da esquerda. Eles podem estar melhores do que nós e piores do que nós. Mas na essência, quando separou, éramos iguais, praticamente equivalentes. Todo o processo de aumento da população, como é que consiste? Pegar uma essência e dividir em sete. Com isso a gente aumenta a população. Que as pessoas falam, como é que pode aumentar a população? E como é que reduz a população? A gente reduz também, falando sobre hierarquias, reduzindo sete e formando um só. Cada vez que eu compacto sete, vai ser um melhor, não vai? Quer dizer, se eu valer por sete, pegar sete Ademares, o que vai sair como essência vai ser melhor do que cada um dos sete. Vem tudo, é o bem ou o ruim. Não vem só o lado bom. Vem de tudo. Se a gente compacta, diminui a humanidade. Se a gente amplia, o que acontece? Aumenta a humanidade. Quando a gente aumenta a humanidade, reduz recursos, isso é óbvio. Por que que nós sentimos fome? Por que que tem desemprego? Por que que tem miséria? Por que que tem violência? Por que que tem guerra? Porque a humanidade está muito aberta, ou seja, ela está muito diluída, ela foi muito diluída. E aí, como estamos também numa época de final de ciclos, os aspectos ruins também se manifestam nos finais de ciclo. Existem bolsões onde determinadas evoluções ou determinados pacotes evolucionais ficam armazenados. E quando chega para o momento ruim, que nem agora, que é um dos piores momentos que tem, em termos de mal, em termos de ruindade, em termos de agressividade, violência, quem, por exemplo, tem 50 anos de idade e lembrar quando ele tinha 10, 12 anos, o mundo é outro, é muito mais violento, muito pior. Esses são inseridos ainda no contexto evolutivo. Isso, na tradição simples, na tradição popular, é chamada de Hercólobos, que é um planeta que está chegando na Terra, que vai arrebatar almas ruins e vai levar embora para o astral. Exatamente isso. São pessoas que não têm direito mínimo de ir para uma nova era. Uma era onde existe praticamente felicidade e pouco erro, pouco mal. Eles não vão surgir na evolução. Eles ficam num bolsão. Esse planeta é um bolsão que circula junto com a Terra. E a Terra não está parada. Tem um bolsão que acompanha a Terra. E quando for uma outra fase ruim que nem essa, joga essa cambada aqui dentro para piorar a situação. O processo da evolução é setenário, é uma pirâmide, e isto vocês já estão aprendendo como que Melquisedeque se multiplica. O que que eu sou? Eu sou Melquisedeque. O que que vocês são? Cada um de vocês é Melquisedeque também. Só que é um Melquisedeque muito diluído. E a consciência dele, ela vai distribuindo através das nossas essências.
Quem é meu mestre? É a consciência que me criou, sabe tudo a meu respeito, que é meu anjo da guarda, é um sósia meu, igualzinho, que é a inteligência que me criou. Como é que é essa inteligência? Exatamente como eu sou, só que ela existe numa dimensão espiritual. Eu sou o quê? Projeção dele na dimensão material. Como é que é meu espírito? É como eu sou, só que eu não enxergo a dimensão espiritual, porque ele na dimensão espiritual me criou como é que eu sou. Se a gente for unindo de 7 em 7, de 7 em 7, de 7 em 7, a gente tem o Melquisedeque completo. Para vocês terem uma ideia de quem é Melquisedeque, é a humanidade inteira. Mas não só a humanidade aqui na Terra, a humanidade que está no mundo astral. O mundo astral tem muito mais gente do que o mundo físico. No mundo mental, que tem muita gente também. A população mundial de seres humanos como nós, aqui na Terra, é cerca de 55 bilhões de pessoas. É muito grande, tremenda. Todo o processo do GON, do governo oculto do mundo, é administrar tudo isso. Já viram a responsabilidade dele? Não é que nem no Planalto Central do Brasil, que não administram nada, dizem que vão fazer uma coisa, não fazem, aí vem gente de fora e manda no lugar deles. Lá não, lá é bem estruturado, é tudo bem determinado, é tudo bem acertado. É um governo justo e perfeito, é um governo excelente, é um governo que governa mesmo. E não acontece nada, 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 sem que ele saiba. Por quê? Porque tudo que acontece comigo eu sei 100%. Mesmo inconscientemente, o meu inconsciente sabe. E somando tudo isso, não vai dar ele? Ele sabe tudo que acontece em toda a evolução. Mas ele não se expressa também somente na forma de homem. Ele se expressa na forma de animal. Ele representa todos os animais. Ele é todos os animais. Ele representa todos os vegetais na face da Terra. Ele representa todos os minerais. Toda a experiência que é feita com o mineral, que a gente usa o mineral, desde uma parede, desde um cimento, uma argamassa, um tijolo, que é feito de terra, até o cristal, usando para raios laser, para medir estrelas, para armas militares, para fazer operação de catarata, operar miopia, e para computador, também está dentro dele. Então, na realidade, o que é Melquisedeque? É a própria manifestação da Terra. Tudo que existe é Melquisedeque. Só que a gente não tem consciência disso. E ele é Deus. Ele representa a consciência que mantém tudo isso, que é tudo isso e que faz tudo isso acontecer e evoluir. Quando a gente fala de GFB, todo mundo pensa que é um clubinho do Bolinha. Que se a gente for um santo, não comer carne, não olhar mulher bonita passando e não torcer pro Corinthians, a gente vai lá pra GFB. Não é nada disso. É uma coisa muito mais ampla. É uma consciência que vai encorpando. A GFB é uma consciência. É um governo consciencional que comanda toda a evolução. Tem pessoas que acham que quando ele morrer, ele é muito bom, ele vai ser membro dessa GFB. Ele já é membro. Só que ele é um membro que tá lá no fim da série evolutiva. Ele também é conhecido como Suddharma Mandalam, que é o nome oculto de GFB, que é a Grande Fraternidade Branca. Ela chama fraternidade porque fraternidade é aquilo que está mais ligado ao amor. E frater vem de frater, que é irmão também. É irmão com amor. O que é a maçonaria? É uma fraternidade. O que é a religião? É uma fraternidade, onde os irmãos têm que se amar. E a humanidade é uma fraternidade, só que não sabe disso. O princípio da fraternidade é o princípio de Melquisedeque, é o princípio da irmandade, porque todos nós somos irmãos. Unindo 7 em 7, a gente chega no grande Pai. E o processo da evolução, como eu já disse para vocês, como é que eu ascendo? Como é que eu subo na evolução? Se eu valer por 7. Se os 7 valores meus estão em mim, na minha consciência, eu subo o degrau. Se eu estiver naquele degrau valendo por 7 naquele nível, eu subo mais um. E aí eu vou chegando nele. E é difícil subir, porque para a gente valer por 7 não é fácil. Se fosse 7 picaretas, 7 que estão lá na penitenciária, talvez, ou muito ignorantes lá na Nova Guiné, aí é fácil. A gente vale até por dezenas de milhares. Mas valer pelo mesmo valor, praticamente igual, é difícil. Nessa vida, eu já vivi várias vidas. Já ganhei. Porque se eu comparar a família que eu nasci, os meus irmãos, o que eu tinha que ser pela ascendência, comparando com os meus irmãos, um morreu cachaçado. De tanto tomar cachaça, teve até problema aqui nas veias, e a veia ficou quebradiça, estourou, e deu varize de esôfago, morreu dessa forma. Embora fizesse tudo para tirar o homem da cachaça, não teve jeito, a cachaça era mais forte. Não queria, então quando alguém não quer, não tem o que fazer. Entra num caminho desse, é um caminho sem volta. Quando ele tem o mínimo de vontade, a gente tira. Fiz de
de tudo, mas não consegui. Chegou uma hora, a gente fala, é livre-arbítrio. Então, vai pra cachaça. Em relação a ele, em relação aos padrões que a gente tem de família, cresci muito. Foi uma coisa pessoal. E como eu trabalho para a humanidade, 23 anos, nesse trabalho violento, trabalho de massa, a consciência vai subindo. Com certeza, eu já subi muitos degraus. Porque eu já vali por 7 equivalentes ao que eu vim aqui. Com certeza. Porque não adianta querer subir como católico. Você já viu o católico? Faz o caminho de Santiago de Compostela, recebe indulgência plenária, você se livra 200 anos do purgatório. É uma beleza. Você não vai ficar num lugar ruim 200 anos. Mas o que é 200 anos de purgatório? Lá nem tempo tem. Os conceitos religiosos, quem dava dinheiro para a igreja antigamente, recebia aquelas indulgências. Você acha que isso muda alguma coisa? Não existe. Tudo é consciência. Paraíso não se compra. O GOM é toda essa estrutura concessional. E nós estamos dentro do GOM, só que nós estamos lá na periferia da periferia da periferia da periferia. Nós temos que adentrar para o foco onde tem maior consciência. E como é que a gente adentra novamente? Trabalhando para a humanidade, ajudando a terra, ajudando tudo a acontecer. É a obra dele. Se eu estiver na obra dele, eu estou bem. Hoje, eu acredito que eu sou uma das pessoas que mais fala de Melquisedeque na face da terra. Com certeza, ou ele vai me dar bordoada para burro, porque às vezes ele dá, você está falando besteira, e pofte, está falando muito, e pofte. Bom, besteira ele nunca falou, mas de falar muito ele já falou. Até fala, vai devagar, vai devagar. Isto é a obra. E o objetivo da obra é a própria vida, a própria realização. Agora, quando a gente ama a vida, a gente está dentro ou fora da obra de Melquisedeque? Dentro. Então, se eu amo a natureza, se eu amo o ser humano, se eu amo os pássaros, as flores, os bichos, tudo que existe, mesmo o próprio inimigo até, que aí a gente tem que ter um amor mais amplo. Mas amar os próprios inimigos é uma coisa incrível, porque ele é a polaridade. Os irmãos da penitenciária são nossos irmãos também. Às vezes tem gente que tinha o nosso valor, só que ele caiu. Tem outros que estão atrasados. A gente tem que amar os irmãos em humanidade. E não pode ter pena de morte. É importante falar isso nesse momento. Por que os Estados Unidos têm serial killer? Por causa da pena de morte. Só por isso. Porque quando você não tem pena de morte, o que acontece? A pessoa vai apanhar na cadeia, vão abusar dele, ele vai ser mulher de um outro lá, vai sofrer pra burro, ele vai ter problemas, vai ter um pastor que vai encher, de tanto encher, ele acaba rezando, ele acaba mudando, ele acaba se transformando lá. Ele vai ficando mais idoso, vai pensando mais, vai evoluindo dentro de um ambiente hostil. Mas se a gente pega, mata, pronto, aí bloqueia a coisa e a coisa piora. A obra de Melquisedeque é essa. O governo oculto do mundo não é um lugar que a gente bate na porta, entra lá dentro, é aqui, ó, não. Mas ele existe. E a maneira de chegar nele é pela consciência. A única maneira. Não adianta ficar prometendo fantasias para vocês. É consciência. A consciência é o que manda tudo. A estrutura de comando é Melquisedeque. E nós vamos falar um pouquinho dele. Hoje, no programa de rádio, eu falei das embocaduras. Embocadura, que eu também vou falar um pouco para a frente, são maias, são ilusões que não permitem a entrada de quem não tiver consciência nessas realidades suprassensíveis. Mas todo o comando do nosso planeta, ele está, como a gente chama, num templo, ou num lugar que parece um templo. Não é templo, mas é um lugar de alta consciência. E esse lugar é chamado de Cajá. É um lugar móvel, ele não fica sempre no mesmo lugar. A consciência, ela vai acompanhando todo um processo evolutivo. Se vocês olharem o planeta Terra, quando que começou a evolução no planeta Terra? Foi exatamente no Polo Norte. E no Polo Norte, quando a Terra era líquida, ela estava em altíssima temperatura, todo o vapor de água, como era alta temperatura, tudo que era gás estava para fora da Terra. Tudo que era água estava para fora da Terra. A Terra era só praticamente matéria líquida, em altíssimas temperaturas, como existem planetas líquidos ainda. Aí começou a solidificar, foi endurecendo. E a primeira parte que endureceu, formando Terra mesmo, em altíssimas temperaturas, foi no Polo Norte. E formou 7 promontórios, que é a evolução setenária, e um formato trino, tendo uma montanha no meio, que é exatamente 137. Isto chama Pushkara. Pushkara é o início da evolução. Quando nós entramos em Pushkara, que é um estado de consciência, porque tudo é consciência, Pushkara é a chave que abre o conhecimento. Quando eu entro em Pushkara, eu entro no passado, eu entro na evolução, eu entro no planeta. É como uma chave para entrar dentro da realidade do nosso planeta. E o início foi Pushkara, que é uma espécie de uma chave de 7 segredos. E aquele primeiro monte é chamado de Monte Meru, onde começou toda a nossa evolução e onde Melquisedeque começou a plasmar todas as suas experiências a partir das primeiras solidificações. Posteriormente, ele foi diminuindo a temperatura, foi trazendo a água, ela foi precipitando, foi formando os mares, muito vapor, foi formando esse processo, aí foi formando sólido, líquido, gasoso, o energético já existia lá de baixo. Os 4 elementos, terra, água, fogo, ar. E com terra, água, fogo, ar, ele criou a terra
sem vida, praticamente só estruturado. E depois começou a ter vida. Aí começou a ter a primeira vida. Qual foi a primeira vida? Foi o mineral. Mas mineral não tem vida, partiu do mineral. E aí foi introduzida a vida que fez com que o mineral com vida se tornasse no vegetal. O que é o vegetal? É o mineral que tem vida. É a própria terra, que é o mineral, mas como ela tem vida, ela sai da terra. A vida é o que faz crescer, a vida é o que faz subir, a vida é o que faz criar formas. Aí nasceu o reino vegetal, que é o mineral com vida. Então, se você misturar vida com mineral e mais água, você criou o quê? O vegetal. É a fórmula da magia maior. Aí a vida. Aí uma outra hierarquia pegou aquela vida que era fixa, chamada vegetal, falou, vamos ficar solta. E aí deu o quê? Os sentidos. Os sentidos para quê? Aquela vida pudesse ficar solta. Teve os sentidos, o tato para poder ficar solto, para sentir aquele vegetal, aquela planta solta, sentir a terra. Ter visão para saber onde vai, audição para fugir do maior, do menor, olfato para ir atrás da fêmea, do macho para comer. E aí então vem o olfato, paladar para poder ter interesse para comer, audição, a visão para poder não cair num buraco. Aí deram sentidos para essa experiência solta e deram a energia dentro dela para poder ficar viva. Eu estou ensinando para vocês como é que foi criada a terra na cabeça desse ser, desse homem cósmico. Depois criaram esse ser, mas ele não podia andar, não tinha energia, ou inventava pilha antes, ou bateria de lítio, para enfiar dentro da experiência, ou gerasse uma energia própria. Então geraram uma energia própria. Já existia o reino vegetal, então o que fizeram? Colocaram a árvore dentro dessa experiência solta. Todo animal tem uma árvore dentro dele, que é a origem dele, que ele veio do vegetal, que é o pulmão. A árvore virou o pulmão. Da mesma maneira que o vegetal, ele absorve o gás carbônico, fica com o carbono e joga o oxigênio para fora, para o carbono formar a celulose, o que faz o animal? O contrário. Ele tem uma árvore inversa. Ela está lá dentro. Em vez de estar lá fora, está dentro dele. Em vez de estar aberta, ela é fechada. Em vez de ter folha aberta para assimilar carbono, ela é fechada, porque é um processo interior. Ao invés de pegar gás carbono, ficar com o carbono, jogar oxigênio, ela faz o contrário. Ela pega o oxigênio, joga carbono e fica sem o carbono. Fica com o oxigênio lá. E o oxigênio ela joga para fora na fumaça, que é gás carbono. O animal, ele tem um ciclo diferente do vegetal. Só que o vegetal tem que ter sol, tem que ter calor, tem que ter energia, que é o sol, que é a fotossíntese, para poder quebrar o carbono em carbono mais oxigênio e para o carbono ficar como alimento, como nutrição do próprio vegetal. O animal não. O animal, o que que ele tem? A reação com o oxigênio que ele respira é exotérmica, gera calor, queima. O produto da queima é o carbono. O animal se alimenta para levar carbono para dentro da célula, depois ele respira oxigênio para queimar o carbono e para jogar gás carbônico para fora. Isso gera calor. Calor o que que é? Calorias. A gente tem que comer 2,5 kg de material por dia para ter as calorias para a gente viver. Os animais vivem assim, com as calorias. É energia gerada. Veja que inteligência. Então gera, porque é uma energia térmica transformada numa energia de vida. É fantástico. De onde vem a energia de vocês? Aí vocês já falam, só esse conhecimento, já vou fazer uma pergunta, me responda. Alguém pode viver só de prana? Lógico que não. Isso é falso. Não adianta vir, aquela mulher vive. Vive nada. Ela come uma barra de chocolate desse tamanho uma vez por mês, mas come. Porque ela tem que ter carbono. Porque se ela não tiver carbono, ela fica sem corpo. Ela vai consumindo o seu próprio corpo. É lógico. Se vocês olharem, eu não sei se vocês tiveram a infelicidade de entrar dentro de um museu nazista. Você vê os judeus que foram deixados à míngua, sem comer. Com experiência. Vamos ver quanto ele aguenta sem comer. Simplesmente eles iam consumindo. Vocês já viram crianças da Biafra, que não come também? Consome tecido. Não tem. Chega no momento que você não tem mais carne. Como é que a pessoa pode viver só de prana? Não. A pessoa pode viver, mas quer ver? Faz o seguinte. Manda ela dar uma baforada em qualquer sal, qualquer produto que precipita com gás carbônico. Então, manda essa mulher que fala que vive de prana, dar uma soprada, por exemplo, em hidróxido de bário. Porque o bário é pesado, ele precipita na forma de carbonato de bário. Então, manda ela dar assim, ó, em cima da solução. Já fica tudo desbranquiçado e precipita. Quer dizer, é impossível uma pessoa não ter oxigênio. Ela não funciona, ela morre. Não tem como não morrer. Ou ela se consome, ela morre. Então, não tem como. Viver de prana, não. Agora, é lógico. Se eu absorver energia prânica numa quantidade diferenciada e compactada, e isso, eu posso diminuir muito o alimento, que é o que acontece. Eu praticamente não como, como pouco. Mas se ela não come, o intestino gruda, não passa mais nada. Como é que fica? Já pensou intestino delgado grudado, intestino grosso
terço grado. Não tem como. As paredes se fecham. Quem passa fome sabe o que é isso. O estômago fecha, dói. Tudo compacta. Tem que ir de pouquinho em pouquinho. Esses simples conhecimentos permitem respostas grandes para vocês. Então, criou esse animal. E a energia é da árvore que tem dentro dele, que é o contrário. Gera energia. Nós temos também a energia nossa. De onde vem a energia de vocês? Da respiração. É a respiração de vocês, do oxigênio, que vai queimar o carbono, que gera caloria, que a caloria é o elemento térmico que a gente trabalha. E o animal tinha que saber o que fazer. O que que fizeram? Veja que inteligência. Colocaram o instinto dentro do animal. E o instinto é a sabedoria. O que que faz um papagaio? Faz isso. O que que faz um cachorro? Tem que fazer isso. Do que ele come? Do que ele tem medo? Do que ele procura? Quando ele está doente, o que ele faz? Sabe tudo. Quando vai dar parto, o que tem? Sabe tudo. Se a galinha bota ovo, ela não tem que ter o mesmo conhecimento de uma raposa. Porque a raposa tem que saber cortar o cordão umbilical. A galinha não, tem que saber botar ovo. E botar ovo não deve ser fácil pelo tamanho do ovo. E pelas condições da galinha, imagina de um avestruz então. Toda essa sabedoria é colocada dentro do animal. E depois, o homem é a mesma coisa que o animal, não tem diferença. Só que Deus, ao invés de deixar a coluna na horizontal, pôs na vertical. E com a coluna na vertical, o que nós passamos a ser? Olhar para o céu, não para a terra. E deu a mente para comandar tudo isso. Essa é a evolução. Tudo isso é Melquisedeque. Evolução de Melquisedeque. E o homem tem um animal, tem um vegetal e tem um mineral dentro dele. Nos ossos, o mineral, no sistema neurovegetativo, no próprio sistema pulmonar, tem um vegetal. Tem um animal nos instintos, nós temos instintos, nos sentidos, sentimentos, emoções. E tem o homem onde? No pensamento. Só que o pensamento não cria nada. O pensamento extrai a sabedoria que está nas coisas, porque o homem não pode criar nada que não seja possível ser criado. E quem determina isso é Melquisedeque, ele que determina tudo. Eu dei em 5 minutos toda a história de criação desde o início da Terra até chegar a nós, homens e mulheres. É assim que funciona. Quando eu entro na obra de Melquisedeque, isso passa a ser natural para nós. A gente vivencia tudo isso. Então, desse templo de Cajá, que a gente chama, que não é um templo, mas é um lugar-espaço, é um tempo-espaço, podemos dizer, significaria a própria alma, ou o espírito da Terra, vamos chamar, algo superior que esteja dentro da Terra, e ele é móvel, como eu estava falando, onde eu fiz essa explicação para você. Por que é móvel? Porque a evolução começou no Polo Norte, com Pushkara, uma chave de 7 segredos, 3 montinhos e um montinho maior, Monte Meru. E nesse montinho maior, Monte Meru, tinha 4 montes. E em cima de cada monte tinha uma coisa. Então eu tive a felicidade de ser levado para lá. Eu vi esse monte aí. Eu fiz uma viagem de quanto? Eu não tenho dado. Mas a Terra existe há 1.955.884.804 anos. É a idade da Terra. Eu cheguei ali no comecinho. Era uma consciência que estava lá. Agora, a minha consciência é impossível ir lá. Só que eu entrei aí numa viagem dentro de outras consciências, consciências maiores. A gente vai fluindo pela consciência e chega lá e vê aquele negócio lá. Porque eu não existia naquela época. Existia como espírito, então não fui eu material. Porque eu comecei a nascer quando? Não há 1.955.884.000 anos atrás. Não, não existia. Porque não existia o homem. Existia só o reino mineral que eu estou falando e o vegetal ali começando. Nessa época que eu fui. Não era eu. Era o meu espírito que foi pra lá. É a minha consciência que foi pra lá. Porque eu comecei a existir materialmente como evolução humana há 1.664.501.104 anos atrás. Como todos vocês, começamos a evolução do homem. Lá, a gente teve esta visão, teve esta percepção. Lá é o começo. E o final? Ele já mostra pra gente, Melquisedeque, onde vai acabar a evolução do planeta. Ela vai terminar onde? No Polo Sul. Se começou no Polo Norte, tá na cara que vai terminar no Polo Sul. Só que a evolução, ela vai seguindo todo o contorno da Terra. E vai formando um desenho como uma espiral, assim. Ela vai descendo, vai descendo. Isto chama-se itinerário de Ió, que é o itinerário da evolução. Ela começa no Polo Norte, começou, e vai terminar no Polo Sul. É o itinerário de Ió, ou itinerário de Ísis, que a gente vai falar daqui a pouquinho. E, à medida que esse itinerário está andando, aquela parte consciencional, ela se posiciona bem debaixo do ponto onde a evolução está sendo comandada. Toda civilização tem um início, um apogeu e um declínio. Se vocês olharem, a civilização egípcia não foi assim, a grega não foi assim, a romana não foi assim, a chinesa não foi assim, a hindu não foi assim, a iraniana não foi assim, todas são assim. E a atual? Assim também. Só que a atual já está também caindo. Ela chegou no apogeu e está
caindo agora. Só que a caída é muito rápida, como o apogeu também foi. Isso por causa dos padres, por causa da Inquisição. E também dos protestantes que usaram da Inquisição. À medida que a evolução está acontecendo na face da Terra, este templo está conectado diretamente com ele. Ele fica como que comandando e puxando toda a evolução. Ele que dá o ritmo desse itinerário da evolução. Qual é a maneira que eu tenho para entrar em contato com ele? Entrar nessa realidade que eu chamo de templo de Cajá. É eu estar no momento de arte, no momento de consciência da evolução. Está participativo daquilo. O que, que a evolução tem hoje? Tem internet. O que, que a evolução tem hoje? Tem avião. O que, que a evolução tem hoje? Tem geladeira. Tem o que vocês quiserem, calculadora. Então, na hora que eu me integralizo com isso, que eu me interesso por isso, que eu uso isso, que eu participo disso, eu estou ali no foco da evolução. Por isso que nós não podemos nunca parar. Ah, eu me formei em direito há 30 anos atrás. Sou um excelente advogado. É nada. As leis já mudaram. Tudo muda. Os critérios são outros. Quem estudou direito há 30 anos atrás e não estudou mais, ele está obsoleto. A gente tem que seguir. Quem fez engenharia 35 anos atrás e diz que é engenheiro, esquece, já foi. Quem é médico há 40 anos atrás e diz que é médico, já foi. Quem era torneiro mecânico, onde só tinha torno mecânico naquela época, hoje não, é CNC, com computador. A gente tem que acompanhar a evolução. Uma das maneiras da gente estar, pelo menos, em contato com essa consciência, é estar no estado de arte e de evolução. Pode ser na filosofia, pode ser na arte, pode ser na medicina, pode ser na tecnologia, pode ser na literatura, onde você quiser. É um primeiro caminho, mas o melhor caminho não é esse. Esse já é um facilitador. Mas o melhor caminho é você entrar mesmo nos pontos que te levam lá para dentro, que é isso que a gente quer que vocês entrem. Aí vai direto e vê lá o que tem lá e pronto. E nós já vamos dar uma descrição de como é isso. É um lugar como se fosse um templo. Ele tem toda uma configuração em vários níveis. Se você entrar na entrada central dele, tem seres muito esquisitos em volta dele. Seres assim que a gente olha e fala, caramba, que ser que é esse? Não é nem homem, nem mulher, não é nem bicho, nem homem. São os cabeçudos lá, meio esquisitos. Mas paciência, vou saber lá por que, que tem esse ser aí. Até ele não falou, também não sei, não perguntei, mas estão lá. Eles ficam tudo curiosos. Parece eles que são esquisitos e a gente é que é olhado como esquisito. É exatamente o contrário. Mas tem uma entrada central, e nessa entrada central, a percepção que você tem é que tem um enorme braço, um braço muito grande, e nesse braço tem um desenho de Saturno. Saturno é a Terra, que é a cruz, com a Lua por baixo, representando Terra e Lua, que é a mãe e o filho. Ele é o pai. Quem é o filho? Terra. Quem é a mãe? Lua. Quem é o pai? Sol. E ele é o Sol, que saiu e criou tudo. A Terra aqui onde nós estamos, o que é que nós somos? Filho. Onde está a nossa mãe? É o que a gente vê de maior no céu. Bonita. A nossa mãe também não fica minguada de vez em quando? A mulher, a cada 7 dias, não muda. O homem que é casado com uma mulher nunca é casado com uma mulher, ele é casado com 4. A cada 7 dias a mulher muda. A mulher tem a fase de nova, nossa, é um chuchu beleza, novinha em folha, parece uma garota. Depois ela tem a fase de crescente, a mulher cresce nos seus aspectos. Ela tem cheia, já tá cheia do marido, tá cheia de tudo. Depois ela tem a parte de minguante. A mulher, ela representa a lua. Todas as fases da lua são fases femininas, representa a nossa mãe. E o sol, o nosso pai. E a terra, o filho. Por isso que tem esse sinal. A gente tem que entender. Terra, filho, ele até usa. Não tem pai que usa desenho dos filhos, tatuagem dos filhos? Ele também tem nesse pretenso braço aí, que é o filho e a mulherzinha dele, que é a lua, que foi a lua, lá no passado. É uma ampulheta. E essa ampulheta, ela gira na mão dele. Ele faz girar na mão dele, então ela fica girando. O que quer dizer isso? Quer dizer que ele comanda todos os ciclos, ele comanda todos os tempos, ele comanda todos os movimentos. Quando a gente entra naquela ampulheta, a gente sabe o que está sendo passado de um ciclo para o outro. E tudo não é ciclo. Qual é a grande lei? É a lei dos ciclos. O que é dormir e acordar? É um ciclo. Então a gente está acordado e está dormindo. Que é um ciclo menor, caçulinha, de um ciclo maior, que é a morte. A morte é nascer e morrer. Dormir e acordar é um ciclo menor. Da mesma maneira, como a gente não lembra 100% da vida passada, eu também, quando eu acordo de manhã, eu não lembro 100% do dia passado. Você lembra 100%? Não dá. A gente tem uma leve lembrança. Se foi dormir cachaçado, aí piora mais ainda. No dia ou na vida, a gente pode mudar, pode transformar. A gente também pode. E o futuro? Depende do dia de hoje. É o que a gente sempre fala. Se eu nasci hoje, se eu sou casado com uma mulher encrencada, eu sou encrencado, estou cheio de dívida, moro num apartamento, não tenho nada, o que que acontece? Quando eu vou acordar amanhã, vai mudar? Minha mulher vai virar uma gata? Eu vou ter minhas dívidas pagas? Eu vou ter... Não. As condições de amanhã são reflexos das condições de hoje. Aí você já sabe que a vida seguinte depende da vida atual. E que a atual é reflexo da anterior. Se ontem eu fui dormir com dívida, como é que eu acordo hoje? Se eu fui dormir com uma mulher chata, com quem que acorda do meu lado? A mesma mulher chata. Se eu fui dormir pobre, eu vou acordar rico? Não, eu vou acordar pobre. Se eu fui dormir com uma doença ruim, eu vou acordar com a doença ruim. Agora, se
eu fui dormir encachaçado, comi duas feijoadas, vinho, etc., como é que eu vou acordar? Com sequelas. Aí vem as doenças, que a gente nasce numa vida. Então, quando a gente entende o ciclo pequeno, entende o ciclo grande. Quando nós entramos nesse local de Melquisedeque, na hora que você bate o olho naquela ampulheta, isso tudo fica claro para você. Você vê os ciclos acontecendo. E é ele que comanda todos os ciclos. Ciclo do vegetal, ciclo do mineral, que é muito grande o ciclo do mineral. O homem não tira óxido de ferro da natureza, hematita, lá de Minas, tira. Ele faz o quê? Ferro. E usa ferro. Depois esse ferro não vai virar óxido novamente? Com o tempo, tudo que tem de ferro aí vai virar outra vez óxido de ferro. É ele que cria esse ciclo. Então tem o ciclo do mineral, ciclo do vegetal, ciclo do animal e ciclo do mineral. Ele comanda os ciclos. Todos os ciclos ele comanda. E quando nós colocamos a consciência dentro daquela ampulheta, eu tenho a consciência dos ciclos. Sei tudo sobre o ciclo. E entrando na consciência dos ciclos, eu entro na consciência de quem? Dos arqueus. Por isso que é Saturno, que é o simbolismo simples que a gente ensina, permite conhecimento de coisas grandiosas. Quem é Saturno? Se a Terra é minha mãe, o Sol anterior é meu pai, quem é meu avô? Saturno, que é quem cuida dos ciclos evolutivos. A Terra é a quarta encarnação. Na primeira, ela se chamou Saturno e ela existiu na dimensão mental. Depois ela desceu. Ela se chamou Sol, existia na dimensão astral. Depois, isso tudo se densificou como Lua na dimensão etérica e como Terra na dimensão física. Então, a Terra é a quarta reencarnação de Saturno, ou uma quarta encarnação manifestada. Quando eu entro naquela consciência da ampulheta, eu entro na consciência do tempo. Aí vocês vão entender o que é passado, vocês vão entender o que é futuro, vocês vão entender o que é eternidade. A gente não entende o que é eternidade. Caramba, como é que algo sempre existiu? Como é que algo sempre existirá? Lá você tem, naquela ampulheta, é a própria eternidade. Ela não para nunca de fazer isso. Acabou o ciclo, jogou tudo. Aí ela vira, começa um novo ciclo. E cada virada é uma experiência nova. Agregando consciência, agregando enriquecimento. É o primeiro contato que a gente tem é com essa ampulheta. Tudo isso é muito sutil. Quase que a gente não enxerga. É muito, quase que translúcido. Muito transparente. Mas quase invisível, mas sem enxergar. Esse braço. E esse braço vem do lado esquerdo. Por que ele vem do lado esquerdo? Vamos ver se vocês dizem. Por quê? Tudo vocês têm que entender essa simbologia. Porque nós começamos do lado esquerdo. Do mal, do animal, do homem ignorante, do homem bicho, para virar homem deus. Nós começamos da ignorância, das trevas, da esquerda, para chegar na luz. Por isso que ele está do lado esquerdo. Ele representa crono, tempo e todo esse conhecimento fantástico. E aí, depois dessa entrada central, dessa enorme ampulheta, imagina só o que seja ganho de consciência só botando a consciência dentro dessa ampulheta. Aí tem o quarto plano, que é o plano mais de baixo. A gente chama quarto plano. No quarto plano, ele tem no ar, assim, pairando, um grande triângulo. Vocês já entraram numa loja maçônica? Conhece o triângulo? Dourado, e ele tem um olho no meio. Nesse quarto plano existe isso, bem assim, no meio do plano, esse triângulo com o olho no meio. E enorme olho, com pupila irradiando 14 raios. Aí vocês vão entender os 14 pedaços de Osíris da mitologia. Por que 14? Porque é o jogo setenário. 7 da esquerda, 7 da direita. 7 macho, 7 fêmea. 7 homem, 7 mulher. Tudo é 7. São 14 raios. O que é raio? Consciência. Cada um dos raios de Osíris é uma consciência. A gente olha Osíris com 14 raios, que sol esquisito, só tem 14 raios. Se você olhar cada raio e meditar sobre ele, aquele raio vai te jogar um monte de consciência na tua cabeça. É o que acontece com esse raio. A gente já está sendo preparado. Eu já estou dando dicas para vocês. Deus queira que vocês entrem nesse tempo. Então, o que vocês têm que fazer quando vem a ampulheta? Bota a cabeça lá dentro e tente captar tempos, ciclos, essas coisas. Tudo que é cíclico. Né? Pronto. E o que é cíclico? Tudo é ciclo. Dia e noite, movimento da Terra em torno do Sol, que é o ano. Tudo são ciclos. Ciclos menores, ciclos maiores. É muito grande isso daí. Quando vocês olharem esse triângulo, o que vocês têm que olhar? O que é triângulo? Três aspectos de Deus. E Deus uno, qual que é? É o olho. Então, o olho é o Melquisedeque. Representa Melquisedeque. E o triângulo representa os seus três aspectos. E os 14 raios, os 7 multiplicado na polaridade. 7 vezes 2, 14. 7 e 7. Este quarto plano é fantástico. Se você encarar, lembra que a gente fala no curso de meditação? Encara no olho, mete o olho no olho, olho contra olho. Lá. E quando você entra no olho, você entra na luz. Quando você entra nesse olho, você entra na consciência, que é o olho, que é a consciência da luz. Porque o que Deus criou primeiro? Luz. Compactou luz, fez as estrelas, que é luz compactada. O olho é a representação disso. Ele tem um enorme olho e a pupila irradiando 14 raios, similar a um outro. Existe um outro olho desse num lugar que não dá para ir. Lá é pesado, é muito mais difícil. Que esse daqui é um templo que está comandando a experiência da Terra. Mas ele é reflexo de um outro. E esse outro é do dragão celeste.
Tem um enorme dragão celeste. Existem três dragões. O dragão dourado, o dragão azul e o dragão vermelho. São três dragões. E cada um deles tem um simbolismo muito forte. Se vocês lerem Apocalipse, Apocalipse fala de um dragão que tem sete diademas ou sete olhos. Cada estrela é um olho. E você tem, então, aqui 14 olhos. O olho dividido em 14, 7 e 7. Se vocês olharem Apocalipse, quando fala do Cordeiro de Deus, ele fala do dragão celeste. Então, o Cordeiro de Deus é o dragão celeste. Vai falar da figura de Melquisedeque, que a gente pode até pegar a Bíblia e ler para vocês, é interessante. O que, que diz que é Melquisedeque, olhando Apocalipse? Quem é Melquisedeque? É um ser de pedra. O que, que ele é de pedra? É terra. E ele está sentado num trono em volta dele com arco-íris de esmeraldas. Ele tem emanações verdes, ele tem eflúvios. E quando aparece essa figura para João no Apocalipse, eu estou falando de Apocalipse antes de 4, o que, que começam os anciãos? Tem 24 anciãos. 12 e 12, que representa 24, o jogo humano evolutivo. E eles começam a falar, não tem ninguém. Isso aí começam os animais, que são querubins, falando, não tem ninguém que pode abrir o selo, porque o selo está na mão de Melquisedeque. O livro da vida está na mão dele. Não tem ninguém que abre isso. Aí os outros falam, tem. Os anciões falam, tem um, sim. É o Cordeiro de Deus. E aparece o Cordeiro de Deus como? Um dragão, tendo o quê? 10 chifres e 7 olhos. É o próprio Jesus, que é Lúcifer que a gente fala. Só que é o Lúcifer transformado. Esse pode abrir, porque ele foi transformado. Abrir o livro dos desígnios humanos. E aí vem Jesus, que aparece. Aparece como Cordeiro de Deus metamorfoseado. Não mais como dragão. Não mais tendo 7 olhos e 10 chifres, que o Apocalipse fala. Porque tem 2 dragões, o da esquerda e o da direita. O que acontece? Aparece a figura de Jesus. Enorme. Ele tem cabelos brancos, olhos vermelhos, cuspindo fogo, cuspindo luz. Ele tem uma boca que sai uma espada tortuosa que o chefe da maçonaria do ritual eleito, ele tem na mesa. A mesa dele é uma espada toda de zigue-zagues, que é a espada de Micael, representa a língua dele, que corta dos dois lados, esquerda e direita. E ele então usa uma veste branca, olhos vermelhos, um cabelo branco, altíssimo, grande, é a figura de Jesus, vista por João. Não é como eu penso que Jesus é. Os pés dele são de bronze, pegando fogo, e todo ser que tem pé de bronze é um ser luciférico. Não tem ser que não tem pé de bronze que não seja luciférico. Quem é Jesus? É Lúcifer. Só que não é o Lúcifer trevas, é o Lúcifer transformado, ou seja, ele caiu na humanidade como ignorância, como mal, como burrice, como tudo isso, e esse daí não, ele é o transformado, é o que subiu aos céus, é o que morreu na cruz e que subiu aos céus, é o Lúcifer transformado em Cristo, que é ungido, iluminado, que é o padrão. Quando ele caiu, caiu um terço, esse dragão aí que é Lúcifer, pegou o rabo dele e jogou um terço das estrelas com ele, só que era um terço do quê? De anjos do firmamento, e estes anjos do firmamento eram andrógenos, quando eles caíram se polarizaram, então um terço na linguagem divina é 333, porque é 1000, é potência máxima, porque são três casas. Quantos ficaram no céu? Se caíram 333, mais Lúcifer, sobraram 666. Existem dois Lúciferes. Tem o Lúcifer, que é esse daí, que é ignorância, que é burrice, que é trevas e tudo mais. Representa o dragão no início da evolução. Mas esse dragão foi se transformando, foi se cristificando até se tornar Cristo. O Lúcifer voltou aos céus, de onde ele foi jogado na terra. Porque o único anjo que caiu, aqui só tem anjo caído do quinto sistema. Só que o sexto, como caiu, ele teve que vir buscar, porque ele não sabia o caminho. Aí tem do quinto e do sexto. E o quarto é o que estava plasmando o homem, a imagem e semelhança que isso existe, que é Rafael. Quinto é Lúcifer e sexto é Micael, no caso. Quem como Deus, quando ele fez isso? Aí você tem toda a estrutura luciférica. Esse dragão que eu estou falando aqui, esse dragão celeste, ele caiu com um terço de seus anjos. É o próprio Lúcifer. Só que ele não está mais lá. Ele está transformado. Já está numa outra condição. Ele voltou aos céus e voltou andrógeno. Ele se polarizou. Quando ele caiu, ele polarizou em 333 positivos homens, ou machos, era animal, e 333 fêmeas ou mulheres. Aí nasceu Lilith, representando o aspecto feminino. A gente fez um trabalho muito grande sobre Lilith aqui. E Samael, representando o aspecto masculino. 666, que é o número da besta, é o número do dragão, de 10 chifres, de 7 olhos, de 7 diademas, que o Apocalipse fala. Mas existe o outro, que o Apocalipse fala também, que é o que está lá no céu, que ele voltou, que é o mesmo que voltou, o mesmo que caiu, voltou. Ele também tem 10 chifres e tem 7 olhos, que é o próprio Jesus, que é o próprio Avatar, é o próprio
próprio Lúcifer, que voltou ao reino dos céus. É o mesmo dragão. Quando ele voltou, voltou ele. E o que, que ele tem que fazer? Tem que trazer sua hierarquia, que ainda está aqui. Muitos deles ainda estão perdidos. Cada um tem que voltar para suas pernas. Quantas pessoas vão ser exatamente iguais a Jesus? Ele é o padrão da humanidade. A humanidade vai chegar próxima, mas 333 vão ser iguaizinhos a ele. Porque isso é ele mesmo. Lúcifer sempre existiu como bem também. E é o bem de lá que atuava no mal de cá para puxar, para se transformar em bem. Aí vocês vão entender que mesmo os anjos caídos foram assistidos pelos anjos não caídos. Porque a maior parte de Lúcifer não caiu. 666 ficaram lá, que é o número do bem. É o 666 bom e o 666 ruim que caiu, que caíram 333 e se polarizaram em 333 machos e 333 fêmeas. Aí vem o jogo do 666 para vocês entenderem. Tem o 666 ruim. Então qual é o número do anticristo? 666. Qual é o número do Cristo? 666. É o mesmo número, não tem diferença. São aspectos diferentes. Este mesmo triângulo que você vê no quarto plano, é importante entender isso. Porque tudo isso é muito simbólico que eu estou passando para vocês. E muito forte. Porque não tem coisa mais forte dentro do ocultismo. Não tem um conhecimento mais profundo do que esse que eu estou passando para vocês. É o mais forte que tem. Não tem nada mais. Pode pegar qualquer segredo de maçonaria, de qualquer ordem secreta. É lixo perto disso que eu estou passando. Desculpe, mas é verdade. Qualquer escola de iniciação. Esse é o maior. Não tem coisa igual. Porque você entra nesse triângulo, sai de baixo. Você é o triângulo. Você entra na ampulheta, você é o tempo. E nós temos que entrar nisso. Ele tem esse triângulo, que tem o olho, um olho muito bonito, muito grande, um olho lindo de morrer, mas muito inquisidor. Então você entra naquele olho, sai de baixo. Você tem a luz, você já é iluminado. Só que ele é parecido, não é igual a outro que tem Shambhala. Porque Shambhala é um mundo que a gente não entra, não dá pra entrar. Isso eu já falei pra vocês. Com a diferença de que não está na fronte de um enorme dragão. Esse está solto e o outro está na fronte do enorme dragão, que ao cair trouxe um terço de sua hierarquia e arrastou apagando 22 estrelas, que são os 22 arcanos. Aí tem o arcano. Qual é a linguagem para entrar nesse tempo do Cajá? Arcano. Por que a gente fala de arcanos? Você tem 22 estrelas. Cada arcano é uma estrela. E essa figura ainda está em Shambhala? Está. Por causa da hierarquia que ainda está na Terra. Tem muito ainda a ser. Eu não tenho o número de quantos voltaram. Eu não tenho. Eu não sei. Não tenho nem consciência para dizer isso daí. Seria chutar. Mas ainda falta muito para voltar. Tem muito ser de alta hierarquia luciférica. O próprio Lúcifer, como um dos seus filhos primeiros, os seus 333 que caíram, ainda no seio da humanidade. E esses que estão por aí hoje, com bomba atômica na mão, com risco de destruir a humanidade, com risco que ninguém quer isso. Existe uma briga muito grande em paralelo para que isso não ocorra. São esses seres. Tem gente da pesada horrível ainda. E tem gente da esquerda bons, que já foram transformados. São aspectos luciféricos. Tem dois Lúciferes. Um que é ruim, mas o outro que ficou mantendo bem lá de cima. A maioria, que é 666. Agora, esses 333 que caíram, cada um tem que fazer a parte dual. Ela foi dividida, que dá o 666. Na realidade, Melquisedeque é a inteligência que criou tudo isso. Mas em ideia, não existia isso. Não estava acontecendo. Só que a ideia fez acontecer. E à medida que está acontecendo, é a própria evolução dele. É a própria evolução de Melquisedeque. É a Terra. Era uma ideia. É como você fazer um desenho de alguma coisa e não construir aquilo. É você esboçar algo e não construir. Temos a ideia também. Nós somos ideia e somos realização. Só que a minha consciência não está na minha ideia, está na realização. Quando eu ponho minha consciência na ideia, é aquele momento. Encontrei meu mestre. Eu sou tu, tu és eu. Om Mani Padme Hum. Nós dois somos um só. Primeiro tem que entrar lá. Bom, como é que entra? A gente está fazendo o curso de meditação. Toda hora eu pergunto, vocês estão vendo o olho? Já viu o olho? O que é que você faz? Olha pro olho dele. Tenta ver o que, que quer te passar. Questiona. E daí? Esse dragão celeste representa o aspecto ainda que tem que ser transformado. Por isso que a gente não vai lá. Lá não tem como ir. E esse triângulo, ele está no ar, mas dá a impressão de que ele é sustentado por seis colunas. E essas seis colunas mantêm toda essa estrutura de tudo isso que eu estou falando em todos os seus níveis. É a impressão que tem. Mas não são colunas físicas, são colunas energéticas, como que se fossem estruturas consciencionais. São seis cabedais consciencionais sustentando esse triângulo. É como que se fosse um suporte dele. Agora você fala, como é que 333 é múltiplo de 7? Aí a questão é outra, é o seguinte, você tem que perguntar, a gente tem que explicar. Porque aí ela funciona o seguinte, é 111, 222, 333, 444, 555, 666 e 777. Esses números, 333, é o 333 mesmo. É o valor hierárquico centenário, que vale 333. Por isso que é 333. Isso não vale para nós, seres humanos. Nós é centenário simples. Eles não. Eles são três, porque cada ser desse se manifesta de uma forma três. Tem três dragões desse lá, não é um só, não. Aqui eu só estou falando de um, mas tem mais dois. Então tem
tem um azul, tem um vermelho e tem um dourado, que eu falei, que representam três classes de templários. O templário é quem cuida desse templo aí. Ele cuida de um outro templo, mas as repercussões vão bater lá, toft, nesse daqui. Então, por isso que tem três tipos de templários. Existe ordem que só tem 33 seres. Nós não somos deuses. Nós somos polares, homem e mulher. Nós não somos três. Deus não, Deus são três. Não tem homem e mulher. São três sempre. Então, por isso que tem três Jesus, tem três Budas, tem três Maomé. Sempre tem três. Não tem como não ter. Nós não. Nós não somos humanos, temos dois. Tem o homem e a contraparte, ou a parte contra do homem. Depende da sorte e do azar do homem. Quer dizer, é diferente, mas eles têm sempre aspecto trino. Então, por isso que tem três. Três dragões também. Toda a ordem templária humana tem 33 só. Não pode nem mais nem menos. São 33. Quantos anos Jesus viveu? 333 ou 33? 33. No contexto cristão. Mas os valores são colocados para a humanidade entender. Na realidade é 40. A gente sabe por que é 40. Porque é o número dele, como terra. Mas 33 é para levar esse conhecimento. Cada coluna é uma consciência. É a primeira consciência. A gente sabe que Atlas Bel é a quarta. Eu só vou falar das três. Atlas Bel é a quarta. A quinta é Arabel. A sexta é Akbel. São seis consciências. São Ak, quer dizer Deus. E Bel é a divindade de luz. Por que que ele apagou 22 estrelas? Porque tirou do céu e trouxe para a terra. Então, atrás de cada lâmina do tarô maior, são 22 lâminas, você tem a consciência de uma estrela. E é luciférica. O tarô é luciférico. E mostra isso. O arcano 15 é o que rege todo o tarô. Se você usar 22 lâminas maiores mais 56 menores, quanto que dá? 78. 78, 7 mais 8, 15. É o mesmo 15. Que o 15 é o diabo. E o diabo é a consciência, que é o Deus que comanda o homem e a mulher. O verde e o vermelho. Amarrados na coluna e eles estão em cima da coluna. A coluna é a terra. Ele está amarrando. Só que quando eu vou ver o tarô, eu não vou ver o diabo. Não tem nada a ver. Você vai ver uma outra coisa. É uma outra consciência. Que eu estou tentando passar aqui, que você vai ver. 22 estrelas são 22 consciências. 22 pacotes de luz. Arquétipos. Isso são os arquétipos. Então, os maiores arquétipos da humanidade... O que é um arquétipo? Isso é importante entender. Nós temos experiências, vivências da nossa realidade. Eu estudei para padre, eu fiz esse curso, eu estudei lá no internato tal. Eu tenho minhas vivências, são minhas. Eu tive um acontecimento com meu pai, com a minha mãe. É minha vivência, é minha. Mas, se a gente entrar num processo de hipnose, num processo de interiorização, o que se percebe na psicologia? E quem percebeu isso foi um teósofo, cujo nome era Carl Gustav Jung, que ele foi discípulo de Freud. Quando eu falo isso, os psicólogos caem matando em cima de mim. Porque Freud usava tudo quanto era droga que existe para poder descobrir fatores, para descobrir a alma humana. E caiu cocaína na mão dele. Era uma experiência que já existia. Ele usou ópio, ele se viciou em ópio, ele se viciou em haxixe, se viciou em um monte de porcaria. Maconha não, porque nem tinha e era fraca. Ele usava das drogas como cientista. Não quer dizer que ele era um marginal. Como ciência. E caiu a cocaína. Embora não tivesse contato ainda com esses índios, mas chegou na mão dele. Era uma inovação na época. Ele começou a usar da cocaína para alterar estados de consciência. E aí ele começou a perceber que todos os seus clientes iam lá atrás da cocaína. Ficaram viciados. Não sabia que era um vício. E ele ficou viciado também. O que que fizeram? Alguém tinha que ser o pai de alguma coisa. Ele fez um trabalho incrível. Então limparam esse negócio, sentimentaram, ninguém mais fala, todo mundo apaga, ninguém comenta isso, mas isso existiu. Estudante de uma escola de psicologia, se ele ouviu o que eu estou falando, ele vem soltar cachorro em cima de mim. Como já tive problemas com estudante, eu nunca li isso em faculdade. É lógico, a faculdade que você lê é a faculdade humana. Eu estou falando da faculdade da vida, que é uma outra faculdade ligada a processos iniciáticos. Ele usou. Aí ele parou com o processo. Só que o discípulo dele, que era Carl Gustav Jung, não entrou nessa. E ele começou a estudar os mitos. Aí tem o mito de Édipo, mitos de Sófocles e vários outros mitos. Ele começou a pesquisar e dentro da mitologia ele descobriu correlações. E o que que ele descobriu? Ele descobriu que, analisando as pessoas, pessoas diferentes, que não tinham nada a ver, tinham uma mesma experiência que não viveram aqui. Não era dela, da vida dela. Então existia uma experiência que estava no interior de cada um que não era dela. Que é a consciência de Melquisedeque, a consciência global, o olho. Então nós temos vivências que não são nossas, mas pertencem a outras realidades. Essas vivências são chamadas de arquétipos, que existem onde nós temos e não vivemos nisso, mas que estamos amarrados com elas. São os arquétipos. E a linguagem dos arcanos é uma linguagem que mexe nos arquétipos. Então ele é sustentado por seis consciências, porque são seis consciências que estão no contexto evolutivo. Vocês imaginaram.